Minhas amigas e meus amigos, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje vou falar sobre um mosteiro que me entusiasmou, que me chamou a atenção pela sua grandiosidade. Refiro-me ao mosteiro de Santa Maria de Ozeira, que fica no concelho de Ceia, ali na província de Ourense, concretamente na Galiza. Não muito longe da nossa fronteira, portanto, está aqui mesmo ao lado. E vou falar sobre ele porquê? Porque a primeira vez que o fui visitar, há uns anos atrás, com um grupo de amigos, fizemos mesmo uma visita ao mosteiro e gostei imenso porque entramos, visitamos os átrios, os claustros, visitamos a cozinha, o refeitório, a capela, visitamos naquela sala onde estão vestígios arqueológicos, pudemos falar com os monges e dessa visita, pois, ficou-me algum material que eu vou aproveitar hoje para fazer este vídeo. Assim como outras fotografias que tirei da segunda vez que lá fui, de propósito, para buscar um licor que é extraordinário. Refiro-me ao licor de eucalipto, já agora aconselho, porque é um tónico fabuloso para estes dias de frios, de inverno. Está muito bem fabricado e recomendo. E então, quando lá fui buscar esse licor, pois voltei novamente a tirar algumas fotografias, desta vez ao exterior, e só entrei na igreja porque estava a decorrer uma Eucaristia e adorei, porque foi toda ela cantada pelos monges num gregoriano puro e vim de lá com aquela paz que se respira em Ozeira. Bom, este mosteiro é antiquíssimo, é um mosteiro medieval. É possível que já lá existisse alguma ermida, algum mosteiro primitivo, talvez beneditino, porque sabemos que em 1141 um tal São Bernardo de Claraval, francês, enviou para este mosteiro, pois, um conjunto de monges franceses que criaram assim o primeiro mosteiro da Ordem de Cister aqui na Galiza. A Ordem de Cister que tinha sido fundada, podemos dizer, nessa altura em França, que no fundo tratou-se de uma reforma do modelo beneditino. Estes monges chegaram à península e 5 anos depois criou-se o mosteiro de São João da Tarouca, ali muito próximo de Lamego, e 10 anos mais tarde, pois tínhamos já também outro mosteiro em Alcobaça, o mosteiro de Alcobaça, que foi, sem dúvida nenhuma, ainda é também um mosteiro grandioso, com uma história em que há ali um românico muito interessante, também para ser visitado. Sabemos que este mosteiro, durante o século XII e XIII, realmente teve uma importância crucial na ordem espiritual, na ordem social e cultural. Foi caindo em declínio no século XIV e século XV,
E no século XVI voltou novamente ao apogeu quando fez parte, ou começou a fazer parte, dos grupos de mosteiros de Castela. No século XIX foi tremendamente vandalizado quando os monges foram obrigados a sair do mosteiro. Houve, portanto, vandalismo e ficou o mosteiro, pois, pouco a pouco foi caindo em ruína. Assim que, no início do século XX, quando os monges regressaram, pois encontraram-no bastante degradado, fizeram obras, construíram e temos hoje o mosteiro que merece a pena ser visitado. Para além disso, para além da grandiosidade arquitetónica, que espelha perfeitamente esse estilo cisterciense, tem essa peculiaridade de ainda estar a ser habitado por monges da Ordem de Cister. Okay? Portanto, vamos também neste vídeo, vou apresentar, fruto desta minha conversa com os monges, um pouco da sua vida. Neste mosteiro temos que destacar a imponente igreja abacial, que foi construída entre os anos 1200 e 1239 aproximadamente, e é considerada uma das obras-primas da arquitetura cisterciense da Península Ibérica, com característico estilo românico ogival, e foi claramente influenciada pelas igrejas de peregrinação. A sala capitular do mosteiro data de fins do século XV e é sustentada por quatro colunas centrais de fustes torsos rematando numa original abóbada. Meus amigos, neste maravilhoso, magnífico vale de Ozeira, na beleza destes vastos edifícios do mosteiro de Ozeira, podem contemplar-se, portanto, não só a formosura dos seus elementos arquitetónicos e ornamentais, como também o trabalho silencioso e artístico dos seus moradores, os monges de Cister. Como sabemos, meus amigos, o mosteiro é um lugar onde habitam os monges, e estes monges, no fundo, pois, contemplam a beleza de Deus na sua vida de oração e de trabalho. Isto, no seu dia-a-dia, é aquilo que eles realmente fazem. Já que desde este paraíso do claustro vão mantendo essa relação com Deus, que de certa forma os chamou ao seu serviço e que lhes ofereceu, junto com a vocação da vida monástica, essa paz e essa harmonia que eles encontram nestes sítios. Dentro do recinto do mosteiro, verificamos que os monges passam os anos da sua vida mortal empenhando-se em ser fiéis à vocação de Deus, que lhes concedeu, e a realizá-la pelo meio do trabalho e da oração. Essa oração é feita 7 vezes por dia, durante os dias e anos da sua vida. Eles reúnem-se em comunidade na igreja monacal para aí louvar a Deus.
O estilo de vida destes monges acabou por configurar também a disposição dos espaços do mosteiro, de forma que, segundo uma planta tipo, se construíram os lugares habitáveis do mosteiro que a ordem cistercense foi reproduzindo com mais ou menos fidelidade em todos os mosteiros, dando lugar àquilo que hoje se chama um estilo cisterciense. Na ala norte ergue-se a igreja monacal, cuja cabeça se orienta para o lado do oriente, para receber no princípio do dia a vinda do sol, que representa, como sabemos, para o monge e para o cristão em geral, o sol da justiça, o tal Cristo, o Senhor ressuscitado, que ilumina a vida e dá sentido à vocação do monge. Ao lado da igreja, como podemos ver, está o claustro com os seus quatro lados, que representam os quatro pontos cardeais, e à sua volta situa-se, portanto, a sala capitular, o refeitório e os outros espaços. Nos documentos fundacionais da Ordem Cistercense, os pais fundadores deixaram clara a sua vontade de que os mosteiros não vivem de doações, senão do seu próprio trabalho, o que lhes assegurava não só o seu sustento, como também a liberdade que precisavam para se dedicar à sua vocação, à sua oração. Aquela conhecida expressão que veio de São Bento de Núrcia, dos beneditinos, ora et labora, reza e trabalha, com a qual sempre se identificaram, foi uma realidade na ordem desde os seus princípios. Nos primeiros séculos de existência, os monges de Cister divulgaram por toda a Europa certos cultivos, levando a todos os países o comércio da lã e do vinho. Para cuidar da sua saúde, criaram jardins botânicos, que as ervas armazenavam e com elas atendiam os hóspedes e peregrinos nos seus hospitais e hospedarias que se encontravam ao longo dos caminhos das grandes peregrinações. Atualmente, com a mecanização das indústrias agropecuárias, os monges foram obrigados a diversificar o trabalho, fazendo aparecer outros produtos, como licores, vinhos, produto de cosmética, chegando a fabricar mesmo produtos farmacêuticos em certos países. O trabalho manual, sempre sendo muito importante no dia-a-dia do monge, que lhe traz não só o meio da sua subsistência, senão também um equilíbrio psicossomático necessário para poder viver a sua vocação de solidão, separados do mundo. O monge consagra toda a sua vida a Deus, que encarnou, se fez homem, morreu e ressuscitou. E através da sua oração litúrgica e pessoal, vai crescendo nessa intimidade com Deus, uno e trino, e a sua experiência de Deus une-o e o leva a interceder pela humanidade inteira para que um dia todos sejam um em Cristo. Coloquem o vosso like, façam o vosso comentário, subscrevam o canal, porque eu por cá vou continuar a falar destes
destes temas interessantes, neste caso, de um lugar interessante para ser visitado. Até lá, até o próximo vídeo, pois fiquem bem, um grande abraço.